Agora eu tenho.
Virando pra lá, vamos virar pra lá, né, cara? Acho que aqui é muito bom. Tem que saber acho que outro posto aqui agora. Acho que tem hora que ele vai passar. Pode passar. Meu Deus do céu, cara. Se tiver fechado também, eu tô fudido. Tô fudido mesmo, vocês não tem noção. Tá aberto? Tá aberto? Tá aberto! Ai, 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 tá aberto! Tá aberto, né, galera? Tá aberto! Deixa eu ver aqui, eu passei aqui. Vamos ver quanto tá aqui. Nunca tive aqui. Meu Deus do céu. Coloquei famoso então, né? Se tiver mais barato, nós mandamos encher, mas não sei quanto nós ia pagar, mas nós mandamos encher. Se tiver, eu lembro do tempo da pandemia lá na minha cidade, né, rapaziada? Chegou a. Sem mentira nenhuma, chegou a 3,50, cara, pra gasolina lá. Piazada lá do posto lá, que eu sei que me aflita aí. Pra eu não deixar mentir, comenta aí nos comentários aí. Chegou 3 e pouquinho lá, rapaziada. Nossa, meu, tava muito barato. Depois só foi subindo. Vai tomar. Vai tomar. Vai tomar gasolina. Meu, você tá é doido, rapaziada. É muito caro, na moral mesmo. Então se não vai parar de jeito, ó, puta. Meu Deus do céu. Que coisa mais maneira. Ai, ai, ai. Vamos trabalhar, rapaziada. Falou.